This is the tale thus far. A grand arena gilded by blood, a giant slain, a toll paid in full. But before the king will help our rider, he must have his dead corpse. Saudações pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Darksiders 2 Definitive Edition. E vamos continuar na nossa masmorra aqui do juiz. Pera aí. Deixe-me ver se eu me lembro. Ah, tá, é pra cá mesmo, certo? Ali é a entrada, tem uma parte lá, beleza. Onde nós, se eu não me engano, pegamos uma alma, né? E agora temos que resgatar mais duas. Resgatar não, né? Porque eles irão... Eles serão julgados, né, como culpados. Opa, aqui tem... É, claro que tem batalha. Só manda ver, filho. Só cai pra cima. Não. Isso que dá pra ficar jogando o jogo que tem um monte de escudo. Opa! Não! Ficar batendo com a arma principal. Não, não, ô morte! Não! Eu preciso que você execute alguém, meu filho. Não! Olha isso, cara! Morri. Ah, eu tava tentando usar o que ele roda a espada, mas... Roda as lâminas, mas eu tava sem fúria. Ah, meu Deus, ficar jogando vários jogos de hack slash, plataforma tá complicado. Cada um tem um botão diferente. Poderia ser tudo padrão, né? Ah, nossa, mano, quero ver quando eu voltar pro Dead Cells. Eu tô lascado. Mas beleza, né? Muito bom, muito bom. Opa! Como assim, cara? Pelo amor de Deus. Olha isso! Não tem sentido. Not enough, Ra. Não tem sentido, às vezes, o que ele faz aqui. Olha aí! É tipo... É míssil teleguiado, cara. Se fosse um jogo de... Nossa senhora. Se fosse um jogo de aeronave, eu tava lascado. Não, se falar que assim, ele tem uma demora ridícula de recuperação. Ah, claro. Claro. Mas eu usei... Mas... Eu tava com a ira no máximo. Eu tava com a ira no máximo. Ai, ai. Eu acho que, se eu não me engano, tem um modo em que você só tem uma vida. Aí ele apaga todo o seu save. Cara, isso é sadismo, cara. Assim, você precisa treinar sempre esse jogo pra isso acontecer. Pra isso sequer dar certo. Ó, eu vou tomar distância, ó. Beleza. Aquele wind up quer dizer que ele não pode ser parado. Até aí, beleza, ó. Mas... Nada a ver, cara. Opa. A câmera também não ajuda muito nesse jogo, não. Viu? Ele segue. Obrigado por ter escapado do primeiro. Bom. Olha isso! Ele é tipo o Batman. Ele é tipo o Batman. É, vocês já jogaram Batman, tipo Arkham Asylum, Arkham City? É a mesma coisa. Você, tipo, voa nos inimigos.
Ó. Olha isso. Beleza, vai, vem. You cannot win. Claro, claro. Óbvio. Ai, ai, vamos lá, gente. Vamos lá. Tá, beleza, pessoal. Não resisti. Eu tava full life até matar esses dois. Aí eu simplesmente fiquei com pouca vida. Vamos lá. Que nada a ver, cara. Tá, vamos lá. Eu acho que agora vai. Eu acho que agora vai. É. This will be your grave. Olha, foi. Você tá de sacanagem, né? Ah, cara, você só pode estar brincando. Só pode estar brincando, cara. Tá, beleza. Porra. Tá. Ai. Opa. Ai. Vem. Tá, beleza. Isso aí é fácil de escapar. Opa. Se eu rodar perto dele, é claro que ele vai ter um ataque que ele roda a espada. Ai. Vai. Opa. É, não é difícil, não é difícil. Não, desviei muito cedo. Tá, vai, ele não é difícil. Não, muito cedo. Opa, quase. Ah, essa é nova. Opa. Morri. Preciso recuperar minha vida, eu quero arriscar não. O problema não é ele, o problema são os bichos antes dele. Se eu errar esse golpe aqui, eu morro. Isso, recuperando a vida aos poucos. Ele tá morrendo, ele tá morrendo. Pior, pessoal, que esse jogo é foda. Ele não vai ter nenhum golpe a mais. Serve esse? Ah, eu atiro e recupero o fúria.
Trigger Happy. Oh oh. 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 Eu levei dano. Não. Tô apertando esse gatilho tão rápido. Ai, ai, meu dedo. Morreu. Não. Bom. Que bom, viu? Ai, ai. Moedas encontradas, custo de ira. Deixa eu ver aqui. Agora vamos pra cá. Ah, pera. Não vou esperar aparecer monstro. Vai, filho. Me ajuda aí. Olha, eu não vou falar que eu tenho que correr pra lá, mas por que não? Só que não é assim que se faz, né, morte? As you command. Vai abrir onde, Fé? Ah, tá. Mas eu quase consegui, vai. Não, é pula, filha da mãe. Oh. Eu quase consegui, vai. Ah. Opa. Que parça. É roxo, né? É bom. Ah, tá. Bom, foi mal. Foi. Eu não pulei agora, mas. Será que eu vou jogar no teclado? Porque quando eu joguei esse jogo, eu joguei no teclado. Obrigado. Agora bora. Ope! Página do livro dos mortos. Foi restaurado. Você pode vender esse item para Vulgre. Cara, eu já tenho 107 mil, cara. Então eu acho que não preciso muito de dinheiro, né? Por que você não pode? Na verdade, você flutua e você sabe disso, né? Eu acho que você não pode, você simplesmente não quer. Tem um baúzão aqui, ó. Opa! Ah! Opa! Isso, para... Opa! Que maravilha! É, então, só tem um problema. Ótimo. É, mas não é chave não, né? Calma. Vai. Cai, filho. Vai, morte. Isso. Ô, garoto.
Pera aí, pera aí, pera aí. Tem uma parte peculiar aberta. Isso aqui eu volto pro início, correto? Correto. Ah não, vocês são de boa. Caraca! Vocês querem um café também? Alguma coisa? Ah, claro. O Batman. Pera aí. Subiu de nível. Ah, meu filho. Opa! Você pode morrer ou tá difícil? Beleza. Agora a gente vem aqui. Habilidades. Medidor de ceifeiro. Olha. E esse aqui? Ah, que legal. É uma boa. Aquele ali é uma boa. Não, você não. É isso? Eu vou querer ira pra isso. Não, se eu pegar só primeiro. Oh, opa, desce aí, fera. Desce aí, isso. Para de ficar brincando de vôlei, cara. Só isso? Ok, beleza. Viu? Um não é difícil. Agora, quando você manda um monte, cara, aí passa a ser meio frustrante, sabe? É que nem Dark Souls. Você nunca é recomendado... Dark Souls, sempre. Nunca é recomendado você tentar, pelo menos, enfrentar mais de um ao mesmo tempo. Nunca. Você tem que ir pacientemente. Tá. Deixa eu ver. Eu ia perguntar, pra que eu vim aqui? É óbvio. É claro que vai ter inimigo aqui também de novo, né? Agora tá pra cá. Ó, ó, tá vendo o cara ali, ó? Como deve ter mais de um? Da onde você vem, por favor? Ah! Olha que bonito! Deve ter mais um aqui, não é possível. Executivo. Vai, filhão. É B, não é? Esquiva, não.
Caralho, será que tem alguma coisa aqui? Você pode mergulhar com ele? Ah, tá. É que o único conforme que o mergulhar é o Y, cara. Mas ele muda automaticamente. Já é aqui. Quase, hein? Quase. Beleza. Vamos. Vai ter alguma batalha. Nossa, como é que eu vi? Eu nem perdi tempo. Com certeza. Mais de você do que em mim. Vocês acham que é só... bem isso que eu queria fazer, morte. Mas como assim? Vem. Errou. Isso. Isso, desvia pra ele. Depois que morre, sabe por quê? Opa, opa, opa. Você não me engana, bicho. Tem uma lá aqui, ó. É, só foi fácil. Não vou falar fácil, vai. Só consegui de primeira porque nós derrotamos o bichão lá primeiro. Ou quer dizer, nós derrotamos os dois esqueletos primeiro. Porque senão, meu amigo. Olha. Teria sido bem chatinho, viu? Eu teria que subir provavelmente tudo de novo antes de batalhar e coletar a segunda arma. Vamos entregar a segunda alma. Judgment is at hand. Humans, always so frightened. Mas de novo, a mesma frase. See your life as you truly lived. Um pouco anticlimático. Viu? A morte é um cara legal, cara. Tá bom. Então, pessoal, vou deixar esse vídeo por aqui. Muito obrigado por ter assistido. Dúvidas, críticas, sugestões, curtida e compartilhada fica a cargo de vocês. E, claro, né, não deixem de ver aí nossas lives diárias na Twitch, nosso website e nossas redes sociais. Então, muito obrigado e até a próxima. Sei que tá complicado. Eu sei que tá bem difícil, mas eu não sei o que tá acontecendo. Eu sei, não sei. Eu sei lá. Mas beleza, então muito obrigado e até o próximo vídeo.